Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Malekith aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós tivemos nossa grande defesa aqui de Kaelra, né? Embora não tenha sido tão grande assim, senão a gente tinha sobrevivido. Mas conseguimos eliminar os exércitos de invasão e agora só resta esse que está fazendo cerca aqui na Cidade Congelada, no exército do Maedhros. O Kroger, que foi o que sugeriu o nome do Maedhros e a história, ele me corrigiu, falou que o exército do Maedhros só tem que ter Corsários da Arca Negra e Sombras, então eu vou tirar todas as outras unidades aqui depois e botar Sombras. Vai ficar um exército meio inviável de lutar no campo de batalha, eu acho, mas já que ele quer assim, eu deixarei. O Carl Franz aí nos comentários me sugeriu um mod que facilita as confederações quando sua relação tá mais de 80 com o seu aliado, né? Então agora com esse mod aqui que eu já coloquei, a gente consegue fazer confederação aqui com a Moira. E eu acho que eu irei fazer mesmo. Só não, eu vou deixar ela perder a cidade aqui mesmo, não tô nem aí. Só quero essas outras províncias aqui, Harganeth, o caramba. E porque também ela tem o Santuário de Kane, que eu tenho interesse, e esse portão aqui, que eu posso ficar impedindo a Lary ou de passar. Então, Moira, vamos ser amiguinhos. Eu vou ainda pedir todo o dinheiro que você tiver, porque você não vai usar pra nada mesmo. Beleza, tudo nosso agora. Confederação, província garantida. Penalidade de confederação é menos 8 em ordem pública nas províncias aí. Já vamos botando aqui guarnição, né? Constrói isso aqui. Isso daqui. Isso daqui, isso aqui pode tirar. Melhor aqui com o muro. Harganeth. Harganeth a gente não precisa de construção de guarnição, né? Eu preciso. Preciso. Tá, isso aqui pode consertar, isso aqui tira. Esse aqui já tem, tira. Pode melhorar isso aqui. Então, decreta aqui, eu vou botar o que melhora a renda gerada por escravos. Aqui também. Aqui agora no portão. Portão da nível 1 ainda. Uma pena que a guarnição fica bem fraca no nível 1. Então talvez não dê para defender o portão. Mas temos um exército aqui da própria Moira aqui embaixo, que está dentro do vórtice. Eu acho que vou deixar ela cuidando desse portão por enquanto. Não sei. Xisto Eterno. Vai botando a guarnição aí. Eu normalmente não gosto de usar senhores lendários que não sejam dos que eu comecei a campanha. Então talvez eu não use o exército dela. Eu tiro isso aqui, vou deixar só a guarnição do Santuário de Kane aí. Eu vou inclusive mandar a Moira ir pra lá, eu acho, pra defender, porque na verdade fica no portão mesmo, vai, deixa a galera pegar essa cidade de volta aí. Quem tá aqui? Gil-galion. Desse conheço quem é. Não é ninguém importante. Então você pode tentar ferir aí os senhores da Alerion, não conseguiu. Bequish, você vai voltar agora, né? Já fez seu papel aqui embaixo. Santuário de Sotek, a gente vai melhorar você botar uma guarnição depois. Bequish pode subir lá em cima. Bom, enquanto a gente estiver nessas penalidades aí, acho que a gente vai poder fazer confederação aqui, né? Vou ter que esperar acabar as penalidades e fazer confederação com a Morath. Esse exército aqui em cima não tem interesse, então. Por que eu não posso dispensar vocês? Pera, expulsar as unidades. Expulsar as unidades vai reduzir a lealdade do senhor, não é? De boa. Expulso aqui. Expulso aqui. Expulso aqui, pronto. Tem mais alguém que tem que expulsar aqui? Acho que não, né? Esse exército aqui é o que eu tinha montado mesmo. Estou enviando lá para a cidade congelada, né, para me ajudar. Aqui com o Bane, vou montar outro exército, né, porque a situação está tensa e dramática. Já temos 10 guardas negros na Garonde aqui. Agora, acho que vou pegar duas mantícoras para lutar contra a galera que puder vir. Dois lança-cedas que ajuda bastante também. Sombras no momento não vamos ter, só se eu pegar aqui pelo almirante. Então, por enquanto, pega duas dessas aqui, que é a infantaria.
Almirante aqui pode. Jala de escravos, mansões. Acho que esse aqui é melhor. Aumenta bastante a renda aí que a gente vai ganhar das batalhas. Decreto no portão, coloca. É esse aqui que dá crescimento pra gente melhorar logo. Põe aqui, põe isso aqui, melhora isso aqui. Ali eu não vou melhorar. Tá, agora a gente pode passar o turno. Próximo turno, o exército do Malekith está pronto. É, na verdade, só esses espadas soturnas estão meio perdidos aqui, né? Então eu vou tirar eles. Que eles estão substituindo aqui esse regimento renomado que a gente perdeu, né? Então pega esse regimento renomado e fica com 5 cavalarias do exército dele, vai ficar bem sinistro. A gente tem a Batalha do Destruidor para fazer, então provavelmente eu faço nessa parte também. Então bora lá, passar o turno. Que esse ritual tem que ser concluído. Então, como eu havia dito na parte 9, hoje a gente vai falar sobre a Fundação de Nagarond. Não falei na 10 porque ficou bem corrido o episódio lá com as batalhas que vieram. Então peço desculpas, mas vou tentar continuar nesse. A Arca Negra havia já sido o castelo. Eu acabei de começar aqui, já estou sendo atacado. Ah, essa cidade não ligo de perder, Tirion, então pode pegar. A Arca Negra já havia sido o castelo do Malekith, enquanto ela permanecia na costa. É criada com pedras ricas de montanhas que ficavam na beira do chão, né? Cercando a água. A comida era escassa, embora o Malekith e seus nobres lideravam caçadas através das passagens pelas montanhas. E traziam de volta cervos, javalis e grandes alces e mamutes para festejar e se alimentar. Ventos congelantes uivavam do norte, trazendo tempestades de gelo e um gelo congelante. Mais perigosos que os perigos da hipotermia e fome. Eram os muitos predadores que ficavam espreitando nessas regiões dessas terras estranhas. As florestas negras do sul e do leste e as montanhas proibidas a oeste seguravam muitas das criaturas e centenas de Nagaroth, que era o povo que morava em Nagarond, né, eram devorados na noite e que os que faziam seus campos nas florestas. Patrulheiros logo encontraram grandes minas de minérios ricos nas montanhas, mas o povo de Malekith não tinha. Opa! Estão atacando aqui a gente agora para defender. Finalmente é uma batalha que eu vou conseguir ganhar, porque afinal aqui tem dois exércitos cheios e não aquela bagagem de exército machucado que eu tinha para lutar da outra vez. Então vamos lá. Mas o povo de Malekith não tinha aptidão para minerar ou fabricar ou purificar os minérios. Nem para a construção de muralhas que seriam necessárias para manter essas criaturas mutantes longe das plantações ou do gado que era criado, né? Eles eram guerreiros e não sabiam nada além da guerra, contra demônios, orcs, uma esfera, contra os seus próprios compadres de elfos. Malekith logo realizou que, embora eles ainda não eram uma força formidável de exército, seu povo não se importava para a construção de uma nova civilização. Se os Druti, os Elfos Negros, como seus inimigos tinham chamado eles durante a Guerra Civil, iriam construir um novo reino a oeste, eles precisariam trabalhar a sua força. Eles precisariam de uma força de trabalho para construir para eles esse reino. E assim começou a sede de sangue dos saques dos Elfos Negros.
A princípio, seus ataques eram direcionados através do povo de Ultuan para pegar fome, para pegar fome, para pegar comida e suprimentos. Os elfos nobres, pela maior parte, iriam lutar até a morte em vez de ser pegos em batalha. E assim, a mão de obra de Malekith não iria crescer muito rápido, né? Porque aí eles iam morrer e não iam receber escravos. Então as palavras chegaram dos navios, navis. Na navis é avatar, né? Navios. Que navegaram muito a leste para as florestas e montanhas das colônias onde Malekith já havia lutado ao lado dos anões. Criaturas humanos primitivos viviam lá, em cavernas e cabanas de barro. Tá 18, 20 magia, tá mais que suficiente. Aqui a gente só tem um muro para defender, então fica melhor ainda, porque dá para posicionar as unidades melhor. Gostei dessa cidade aqui, que tem uns detalhes bem interessantes, tipo esse buraco verde aqui, parece que é pedra dimensional que tem ali embaixo. Bom, Maedhros, você vai tentar pegar o general deles, que eu não sei onde está, tá aqui. Então você vai ficar aqui para tentar acertar ele. Temos dois cristais negros para tentar machucar as infantarias dele. Deixa eu botar todo mundo na real aqui embaixo primeiro, só para posicionar direitinho. Tá, aqui onde temos torres, Corsários da Arca Negra, não precisa nem perguntar. Meus dois cristais negros aqui, atirando na galera que pode vir colocar o ariete aqui. Na verdade, vocês não têm ariete, é só monstro. Outro aqui. Outro aqui. O outro aqui não cabe muito bem, mas tá, já serve. Harpias vão ficar aqui para pegar o canhão dos infernos dele. Lança-setas. Vou colocar você aqui. Na verdade, mais para trás. Aqui. A nossa bruxa aqui pode ficar aqui. Aqui que temos outra torre. Vamos colocar aqui. Acho que cabe quatro grupos. Aí, quatro grupos de Corsário da Arca Negra. Carabes vai ficar aqui nos portões, defendendo junto com a cavalaria. A Bruxa da Morte pode ficar aqui ajudando essa galera. Ainda temos aqui os outros Corsários da Arca Negra. Vou deixar eles aqui, porque eles conseguem atirar em movimentos. Eles vão conseguir atirar para trás quando a galera começar a se aproximar. Essa guarda negra de Nagaronde, acho que eu vou deixar ela aqui. Tem escolhidos dele? Tem. Aqui. Todos são grupos de escolhidos. Ok, vai ser uma batalha bem difícil mesmo pra derrotar esses escolhidos. Então, temos mais Corsários da Arca Negra aqui, então vamos colocar eles aqui atrás. Se precisar, eles dão um apoio lá. Vocês aqui. Acho que coloquei todo mundo, né? Então, bora lá. Conseguimos atirar aí bolas de fogo com nossas torres. Harpias, vamos passar direto ali já para pegar a galera. Acho que eu tirei o modo guarda de todo mundo, né? Cadê o modo escaramuça? Eles estão tentando acertar o Maedhros aqui, mas a gente vai devolver o fogo que está sendo jogado. Ele está jogando bola de fogo sem parar. E o Maedhros é fraco ainda, então ele não aguenta tanta magia assim. Então vai lá, Harpias. Atirei no senhor deles. Vocês também podem ajudar tirando os senhores deles aí. O bom é que, como eles não trouxeram ariete, eles vão ficar aí paradão apanhando. Primeiro eles vão ter que quebrar o portão pra entrar. Tem esses arpias aí, estão pegando esses anões do caos pra eles pararem de atirar na gente. O que é isso aqui, velho? Crise do caos atrás do canhão, eu nunca tinha visto isso. Ah, não quero nem saber o que é isso. Ah, vieram uns cães aí pra atrapalhar a gente, vamos ver se consigo explodir aqui
as harpias antes delas fugirem. Provavelmente não, né? Ah, explodiu o grupo certo, pelo menos. Só quero matar os anões. Ah, estão batendo fortemente no portão aqui. Vamos botar a cavalaria aqui na frente. Tá, vocês podem ajudar aí já a pegar essa galera aí que escolhidos não são brincadeira. Carabes dos portões. Um grupo de infantaria lá também. Eu não achei que a magia ia voltar até com o portão aberto. Então vocês têm que ajudar em cima desses escolhidos aqui também. Corsários não são muito bons contra escolhidos, não. Eles vão apanhar bastante para conseguir bater em um grupo. Escolhidos são muito resistentes. Fora que, se não me engano, eles têm ataque de magia, né? Ah, esse aqui pelo menos não. É só no Steel Fate que eles dão ataque de magia. Carabes botando todo mundo para correr aqui. Só um grupo de vocês vai perseguir os trolls aí. Todo mundo tá ameaçando correr, menos os escolhidos, né? Porque a liderança deles é altíssima. Mas já está ficando negativo ali, então eles vão correr com certeza, porque o exército inteiro debandou. Beleza, vitória. Com isso conseguimos eliminar aí o último exército que faltava do caos. Vou acelerar aqui só para nossas torres atirar neles. É isso. Beleza, vamos pegar uns escravos aqui com essa batalha. Maedhros subiu de nível. Tá, agora a gente consegue. Opa, escolhido de Kane. Nós encontramos Tulares o Pavoroso nas masmorras sob o santuário de Kane. Aparentemente, os últimos ocupantes daqui estavam planejando enforcá-lo. Mas não conseguimos expulsá-los antes que eles tivessem tempo de executar o carrasco. Certamente um guerreiro como ele seria um ótimo complemento para o nosso grande império. O que você deseja fazer com ele? Herói lendário. Senhor lendário. Tulares o Pavoroso. Eu acho que eu vou colocar como senhor, hein? No lugar da Moira. Então, vamos lá. Tecnologia pesquisada, nenhuma fraqueza. Exércitos Nagaroth podam suas próprias tropas, já que estão acostumados a matar irmãos que mostram fragilidade ou compaixão. Atacadista, já li algumas vezes, elfo serviçal já cansamos de ver nessa campanha. Agora vamos pesquisar esse aqui, que aumenta a armadura da nossa cavalaria e da guarda negra. Quanto mais armadura, mais redução de dano. Tá, o Maedhros agora consegue finalizar aqui. Essa bandeira pode colocar para qualquer um aqui. Beleza, agora eu vou voltar lá pra. Não sei nem se dá pra recrutar aqui, né? Deixa eu ver. As sombras, não dá pra recrutar aqui. Gema de Veneno de Dragão. A Gema de Veneno de Dragão foi encontrada na garganta de um draco lendário, Helorgon Drax. A criatura se engasgou com a pedra enquanto voava e estatelou-se sobre a sala de jantar dos Halflings, na hora da ceia. Tá, Maedhros. Falaram pra deixar você num gélido. Então, fique aí no seu gélido. Criaturas sombrias e primitivas oriundas de Nagaroth, elas foram atacadas da caverna úmidas e aconchegantes para conduzir os Druids à batalha. Tá, então, deixa eu ver onde eu consigo recrutar sombras aqui. Tá, na província de Harganeth eu consigo. Que é nessa cidade aqui. Por pouco não chego lá nesse turno, então vamos em marcha para garantir que a gente vai chegar. Tá, aqui a gente vai botar a guarnição primeiro, né? Isso aqui eu vou tirar para construir o negócio da cidade aqui, preciso de dois espaços. Pilar negro, vou melhorar você. Melhora isso aqui. Tira isso aqui. Vou
guarnição aqui. Construir a obsidiana aqui. Tomara que seu exército já está cheio, então vamos fazer a missão do destruidor aqui. Pra gente pegar nossa arma. E cadê o senhor que apareceu lá no altar de quem? Não apareceu? Ou será que eu tenho que recrutar ele? Não apareceu ninguém. Põe esse aqui. Uma moeira, por enquanto você pode ficar aí. Não sei se aparece alguém que possa substituir ele. Que isso? Ah, tá. É Tulares o nome do cara, né? Tulares o Pavoroso, é esse cara aqui. Então você vai substituir o exército da Moira pra mim. Coloca Malévolo aqui, aqui e aqui. Obviamente que você não precisa de tudo de bruxo da morte, né? Então sai daqui. Tem até quase Shakira o nome da menina, Lee Shakira. Santuário de Kane, constrói. Construir esses dois negócios aqui porque dá guarnição. Vai ajudar bastante a gente a se defender. Isso se a Larry eu não ir lá pegar antes, né? Cidade congelada, vamos botar você no nível máximo. Gronde. Ah, melhor esse aqui, vai. Aqui pode melhorar a guarnição também. Declarar Caronde. Falta 4 turnos para poder fazer confederação com a Morath. Aí ia ficar cuidando dessa corrupção dela. Então, Malekith, vamos lá fazer a missão agora. Nós vamos lutar contra elfos nobres, inclusive o Tirion. E o Teclas. Então, por que o jogo não deixou salvar? Não entendi. Ué. Era pra ter deixado salvar, não entendi. Será que foi muito rápido? É, agora foi. Tem que salvar, senão vai que buga depois a batalha, né? É, então eles tinham conhecimento desses povoados de humanos primitivos que havia naquela região dos anões, né? Eles eram brutos e estúpidos, mas os elfos negros não se importavam. Porque os humanos, além de se multiplicarem rápido, eram fisicamente fortes. Sabendo que esses selvagens de vida curta poderiam ser facilmente controlados e cresceriam bem rápido em números, Malekith despachou muitas frotas através das décadas que viriam para roubar assentamentos inteiros de humanos e trazer eles até Nagaroth. Embora eles entendiam um pouco do que o seu senhor pedia para eles, os humanos aprenderam muito bem, através dos chicotes de seus chefes, como cavar minérios da pedra, como cuidar do gado e como forragear as florestas. Guiados por pedreiros e carpinteiros elfos capturados, os escravos logo começaram a construir a cidade em volta da cidadela de Malekith. Ele chamou esse lugar de Nagarond, a cidade do inverno. E os seus espirais escuros. Começaram a crescer mais e mais como uma torre através do porto pirata que se escondia atrás de uma névoa negra. Tá, nessa parte ainda eu vou ler sobre a mais longa das guerras, que é um capítulo pequeno. Aí eu vou deixar para ler na próximo load, né, porque a batalha já está prestes a começar aqui, não vai dar tempo. Tá, vamos iniciar aqui. Fools! Herds of Asser clog the path to Vor's petty shrine. Sweep them aside, my kin. Let the king approach the god and have the god kneel. Send forth the vanguard. Have them prepare my way. Vor will deign to bless my sword. He will marvel at my creation.
or I will destroy all of his. Isso aí. Bom, vamos pra cima então, né? Malekith já disse tudo que tinha pra dizer. Até que ele está escondido por aí. Esmaga o exército desse senhorzinho fracote antes que ele decida aparecer. Então vamos mirar nessa guarda fênix aqui. Vocês vão ser meu grupo 1. Não dá bem pra flanquear nesse mapa, né? Então só espera aqui. Malekith, você já pode ir pra cima do Tyrion aqui. Não precisa ter medo, não. Não que você tenha, né? Desculpa aí por ter falado isso até. Mandar toda a nossa infantaria ali já pra cima. Com essa vanguarda na frente aí fica bem fácil da gente evitar tomar flecha. Os príncipes dracônicos aqui vão sofrer a fúria dos meus gélidos. Malekith, usa aí umas... um vento cortante. E o Tyrion tá sem o cavalinho dele? Ah, tá no cavalo. Mas o Tyrion da missão, ele com certeza vai estar bem mais fraco do que ele está na campanha agora, né? Porque esse aqui não ganha level. Bom, dá pra usar um buff num aliado aqui, então vou explodir esses danos pavorosos aqui. A gente mata várias unidades aí do Tyrion. Daqui a pouco o Teclis aparece. Vocês podem perseguir a galera ali, deixa que a gente vai flanqueando. Então o senhorzinho Teclis chegou, destruiu o exército dele também. Ok. Teclis vindo pela direita do mapa e pela esquerda. Sem problemas. Divide o exército. Cadê o Teclis? Primeiro vamos pegar aquela Fênix ali, né? Teclas aqui? É. Malekith vai pegar o Teclas. Vocês podem ali pegar os arqueiros deles que estão lá atrás. Vocês vêm brigar com as infantarias aqui. Vocês vão ajudar ali porque nossos aliados não vão conseguir segurar por muito tempo. Fênix deles não morre logo. Vamos explodir aqui essa guarda negra. Mas bem que vocês já correram, então talvez nem precise. Não deu pra pegar ninguém. Malekith, vem dar um oi pro Teclas aqui. Todo mundo correu, então agora possuímos a espada destruidor. Essa vanguarda ajudou bastante, senão teria sido bem mais difícil. Ok, vamos transformar esses Azur em escravos.
Agora temos nossa espada aqui. Com um simples toque, essa lâmina forjada pelo refeiticeiro desfaz encantamentos e corrói a mente. Chance de roubar um item mágico pós-combate mais 50%, ataque corpo a corpo mais 12%, força da arma mais 12%, os ataques provocam efeito esmorecido, que reduz a liderança e a habilidade destruidor. Tem efeito constante, aumentando a recarga das habilidades dos nossos inimigos. Ultuano sem defesa. Agora que o maior dos guerreiros azul morreu, o que será do reino insular que ele jurou proteger? Ganhamos todo mundo ataque corpo a corpo mais 2. Ruína irrestrita. Agora que Teclas foi derrotado, quem poderá barrer as forças do caos desse mundo? Reserva de poder dos vinhos de magia mais 10. Ok. Curan subiu de nível. Vamos colocar aqui mais vida que a gente estava colocando. Tá, por enquanto eu não vou tirar você daí não, Malekith, porque talvez a gente precise de você ainda, né? Vamos pegar aqui mais duas dessa sombra aqui. A gente pega mais quatro dessas. Alcance não muda nada e ela tem antifantaria ali, vai ajudar bastante. Tá, o Maedgus, eu não consigo mexer nesse turno. A Eliasabeth aqui eu não vou precisar mexer também, porque já derrotamos o exército. Pena que eu não posso recrutar global aqui. Mas o que eu posso fazer é trazer a arca até lá para recrutar, né? Assim que terminar de recrutar ela, porque estão usando a arca para recrutar. Tá, põe guarnição aqui, porque a gente precisa reforçar a cidade logo para começar outro ritual. Aí depois só faltará fazer um ritual para nossa campanha. Tyrion fazendo ritual, né? Se prepara para receber um exército de intervenção aí. Arcan, como você gostaria? Acordo comercial comigo, Arcan? Acho que não, obrigado. Sabia nem que você enxergava no mapa, Arcan? Elfo serviçal de novo, a última ceia. Olha que coincidência, estou gravando no dia do Natal isso aqui. Em busca da dádiva da regeneração, com o Conciliábulo de Jovens Arcanistas, resolveu mexer com gastromancia úgrica. Porém, a tragédia recaiu sobre eles, já que invocaram acidentalmente o Bokarra em pessoa. Lambendo os beiços ao notar o banquete com o que fora presenteada, o Bokarra devorou os pobres feiticeiros ali mesmo e desapareceu, após anunciar uma ruta de satisfação. Este contratempo arcano prejudicou os ventos de magia por toda a facção. É, prejudicou bastante mesmo. Maedhros continua voltando pra cá. Acho que eu vou até tirar esse negócio pra construir o negócio das sombras já. Tira esse aqui. Depois eu construo de novo. Tá, os dois exércitos aqui estão cheios. Maedhros subiu de nível, vamos colocar liderança. Coluna de Rotec melhor aqui. Bequish, cadê você? Tá chegando. Tem mais 3 turnos antes da gente poder fazer confederação. Não tem mais nenhuma missão de busca pra você, né, Malekith? Já pegamos todos os itens? É, já pegamos tudo. Esse talismã aqui não tem nenhum melhorzinho, não? Acho que não, né? Ah, esse aqui eu vou deixar ele em HRF, o Bane. Ah, Malekith fica aqui na Garonde. Então, um exército de intervenção lá pra dar um oi pro Teclas, né? Só pra falar que a gente não esqueceu dele. Onde nasceu nossa intervenção? Eis o mistério. Bom, tem que ter nascido perto. Aqui. Nasceu pertinho de uma cidade deles que está quase sem guarnição. Três ali. Então tomara que a gente consiga pegar. Então da Fênix, vamos melhorar, obviamente. Que aí vai ficar impossível de pegar essa cidade aí. O bom é que o Tularis não tem lealdade, né?
Então ele pode ficar bastante tempo aí protegendo o portão pra gente, até a gente chegar lá. Sorceress! Você vai continuar roubando a Sweet tecnologia. destruction! Bride of madness! Vem aqui, tenta ferir Their doom is os foretold. agentes da Lariel. My success was the Conseguiu, seed. boa. Outro elfo serviçal pra gente. Aumenta a chance de ferir. Acampamento Mug não tem interesse. Aqui também não, no momento. Então só passemos o turno. Tirão veio acabar com a festa do meu exército de intervenção. Calangos invisíveis declaram guerra nos últimos defensores. Veja só a audácia. Acordo comercial, eu vou aceitar porque vocês estão em guerra com os elfos nobres também. Quase que eu pulei sem querer. In the north reigned the fourth sacrifice. One close to the cold heart of the sorceress. A warrior, an enslaver, a warlord, a lover. Not that her beauty was spared the assassin's blade. The prize of a murdered paramour is not to be given freely. Only a brother could offer a sister such a gift. Ok, a Guerra do Vórtice. Apesar dos esforços desesperados sobre a superfície, até o momento as forças que tentam controlar o Grande Vórtice ainda não mostraram suas cartas mais poderosas e parecem satisfeitas em deixar a disputa pairar em suspense. No entanto, agora que você concluiu o penúltimo ritual, é como se uma rocha caísse com toda a força nesse mar de calmaria, e as ondas caóticas já se espalham pelo mundo. Acabou a paz e a presunção. Seus inimigos declararam abertamente a guerra. O destino é que decidirá quem conseguirá controlar essa maré turbulenta, ou quem será engolido pelas profundezas. Ritual concluído. Ritual do amante não correspondido. Os locais de ritual foram pintados de vermelho com o sangue dos sacrifícios. A vida deles foi convertida em combustível para abastecer o ritual de ataque ao Grande Vórtice. O objetivo final: dominar o turbilhão, a risada maligna das feiticeiras ecoa em pedras frias, subindo triunfante até o céu escuro, enquanto o Vórtice vacila. Há muitas eras, os filhos de Nagaroth lançaram seu ódio contra o Vórtice, com o intuito de destruir o mundo. Agora o ódio deles tem um propósito: dominar antes de destruir. O triunfo desse dia é um passo adiante desse processo. Lord of the Black Court. Aqui a gente consegue recrutar sombras? Consegue, então. Dread É Lord Haganeth? É. Então, entra aqui em Harganef. Vamos tirar aqui esses quatro. Pega quatro dessas. Não tem mais espaço para recrutar, então. Vamos levar o nosso almirante lá perto do Santuário de Kane. Queria ajudar a galera a recrutar lá. Galera não, é só tá o Turian. Acho que é esse o nome dele. Tá meio longe da gente conseguir fazer o último ritual, né? Então. Não resta muita opção além de só se preparar com todos os nossos exércitos ali em cima. Arganef, construir aqui não dá, precisa de nível 5, falta um pouco ainda. Grond, melhor a guarnição, melhor isso aqui, muralha aqui, construção das sombras que a gente perdeu. Aqui, guarnição, muro. Aqui eu já construí, né?
Você pode esperar aqui na cidade congelada. Mas se vocês ouvirem bombinha, a gente gritando hoje, não é estranho, tá? Porque é Natal, então a galera tá empolgada. O bom é que o Tyrion subiu ele pra se defender do nosso exército de intervenção e aqui embaixo ele deixou desprotegido, né? Então tomara que os exércitos do caos aí consigam atrapalhar ele de alguma forma. Ele veio tipo voar da onde? Picos Macu. Eu não vou melhorar a mão do meio do sol, nem que eu preciso melhorar essa aqui primeiro pra guarnição. Então por enquanto só vou melhorar o negócio do mármore ali mesmo. Eu passei o turno e esqueci de começar a contar a história lá que eu falei que ia falar, né? Com sua capital estabelecida, Malekith voltou sua atenção para Ultuan. Algum de seu povo ainda tinha dificuldades para estabelecer sua existência nas ruínas de Nagarif. Na Ilha Iluminada, dentro do Santuário de Kane, que não estava sendo controlada por ninguém no momento. Embora ele tenha ficado com medo de portar a espada de Kane para si, Malekith está bem ciente de seus poderes de vingança. Está bem ciente dos poderes e a vingança que Caledor iria jogar sobre Nagaroth caso ele clamasse a espada. Para assegurar que o Rei Fênix não iria clamar a Matadora de Deuses, Malekith liderou um ataque para limpar as ilhas ao norte de Ultuan, as terras negras que permaneciam de Nagarif. O pouco foi poupado das ondas do último confronto lá do Vórtice. Bom, os caras devastaram dois povoados, ainda bem. Tá, só tem mais um ritual. Ainda estamos fazendo cerco aqui no Tirion? Será que a gente tá bem mais forte que ele? Tomara. Minha arca negra. Pode continuar vindo pra cá. Nosso peão vai ficar aí mesmo pra atacar as unidades quando a gente fazer o último ritual. Não tá tão longe assim. Só espero que seja as mesmas cidades, né? Melhora a guarnição aqui, Harganef. Melhor o ouro. Melhor isso aqui. Vamos trocar isso aqui dos escravos. Aqui pode construir isso aqui. Portão para o Mar do Submundo. O Mar do Submundo é um cavernoso oceano sob Nagaroth que permite às frotas Drut viajarem rapidamente de uma costa a outra. Mas por que que não tem isso no jogo? Pô, isso é muito bom navegar um barquinho daqui até o outro lado. Se tem no texto, tem que ter no jogo. Essa é a regra. Tanto que a maioria das facções que eu acho que vai ter DLC já são citadas no jogo. Por exemplo, já citou os Halflings, já citou os Ogros, já citou a Arábia, já citou Reis da Tumba, já citou Costas Vampiros e algumas dessas já lançaram, né? Então eu tenho esperanças que vai lançar todas que foram citadas no jogo. Mais uma vez, meu mouse deu a louca e foi lá pra baixo do mapa. Tá, próximo turno já dá pra melhorar aqui o altar do Lamento da Viúva de novo. Acampamento Mogu ignora. Aqui vamos construir um negócio aqui da ordem pública. E passa. Os elfos de Ultuan se lembraram das lições da Guerra Civil e Malekith foi incapaz de passar seu caminho nas montanhas para atacar os reinos internos de Ultuan. No mar, a frota dos elfos nobres cresceu e os seus reforços e suprimentos de Nagarond eram quase sempre interceptados.
enfraquecendo ainda mais a força de Malekith. Caledor respondeu à invasão de Malekith com uma típica determinação, ordenando a construção de imensas fortificações em todas as passagens principais das passagens de Anuli, nas montanhas. Nunca de novo Malekith iria ser permitido de ganhar uma livre passagem para saquear ou queimar os santuários das cidades dentro do Anel Interno de Ultuan. Por 30 anos, Malekith foi proibido de assaltar os postos nas montanhas, mas os exércitos de Kalidor eram muito bem organizados e disciplinados, e todos os ataques eram conseguidos ser contra-atacados através de uma viciosa batalha. Enquanto seus exércitos seguravam os exércitos de Nagaroth no lugar que eles estavam, os elfos nobres completaram a primeira de suas cidadelas, o Portão do Grifo, do qual os historiadores iriam chamar depois esse forte que não foi conquistado. Os outros grandes portões de Anuri que seguiram nos anos seguintes e logo seriam passados. E logo seriam passados pelos anos aí, por serem bem conhecidos também, eram separados por centenas de pés de distância um do outro, né? Da qual os defensores tinham um grande arco a ser defendido dos invasores que tentavam passar para os anéis internos. Também a intervenção foi destruída. Maedhros, a Maldição de Cornos. A gente vai organizar uma caçada, né? Pra variar, porque esse aqui é o melhor evento, eu já li várias vezes aqui. Então na próxima parte eu vou falar sobre a construção de Gronde para vocês. Pô, quantos pergaminhos preciso? 5 mil? Eu tô ganhando 81 por turno? Pouco, hein? Esperava ganhar mais. Não sei se dá pra construir dá pra colocar um senhor aqui. Montar um exército dentro da Arca Negra já. Isso é bom. Não dá pra conseguir porque eu tô em marcha, né? Não sei quem eu levaria pra lá, afinal eu não sei por quem eu vou ser atacado aqui, né? Mas vamos continuar mexendo aqui no exército, que eu esqueci, né? Aguenta aí, Maed, você não vai perder o exército inteiro não, é só porque você tem que ter com as unidades. Não esquenta, não se rebele contra mim, porque isso não vai ser bom. Tá, mais 4 sombras, vamos pegar mais 4. Ih, ainda pegar o corsário que eles saíram do alcance, né? Mas acho que essa sombra comparada com os corsários aqui, a sombra é muito melhor. Ela tem armadura, né? Não, o corsário tem mais armadura que ela, mas a sombra tem todos os outros atributos melhor. Então vou pegar a sombra de resto para completar o exército. Mas vou pegar de montante, só para variar. Pronto. Pior de fim de ano é essa galera de moto que passa achando que tá arrasando, fazendo barulho. É a pior coisa. Já podemos fazer confederação? Podemos. Morath, faz favor aí porque cansei. Tentei muitas vezes fazer confederação, vocês não me ouviram, mas agora vocês são obrigados a me ouvir. Obrigado. Tá, confederação com do prazer. Tem mais uns exércitos para limpar aí para variar, né? Bom, a cidade antiga de Quintex eu não vou dar para os meus vassalos aqui, porque ela tem uma construção especial, que é essa aqui, que dá uma bela dinheiro, reduz ali a penalidade de ordem pública por corrupção e aumenta a renda gerada por todas as construções da província também, que é muito bom. Então, isso aqui eu posso tirar, isso aqui também. Aqui tira esse aqui. Quem é esse exército aqui? Três são o atormentador. Desculpa aí, mas eu não tenho interesse no seu exército. Eu não sei por que que o jogo não me deixa me livrar de todo mundo de uma vez só. Deveria. Agora sim. Tchau pra você. Quem é você? Morath. Morath, com todo respeito, mas você já fez tudo que você poderia fazer. E quem vai cuidar agora dessa facção é o Malekith, então eu não tenho interesse nenhum que você continue governando. Nada pessoal, são apenas negócios.
No dia que a gente for jogar essa campanha, Moraf, prometo que eu jogo com você e deixo o Malekith de lado, tá? Mas por enquanto o show é dele. Não tem dinheiro para conseguir uma guarnição aqui no Espírito d'Água. Bom, Skeg eu vou devolver para Skeg, né? Porque não faz sentido eu segurar a cidade. Cadê Skeg? Skeg. Pronto, tá de vocês. Divirtam-se. Agora vocês estão melhor para me ajudar. Bom, acho que é isso que dá pra fazer, né? Não ter dinheiro pra guarnição, tem no próximo turno só. O decreto tem aqui, né? Põe negócio de escravos. Esse meu agente aqui sobe lá também pra atacar os exércitos inimigos. Beco já tá chegando aí também pra causar nesses exércitos do caos que estão invadindo a gente, dos Skaves, né? Não vamos vacilar, vamos colocar toda a nossa força lá em cima para eliminar de vez essa galera. Passa o turno. Mas eu gosto bastante desses eventos aí que o mod do Mixos Legendary Lords ele adiciona, tipo esse aí do. Eu sempre esqueço o nome do cidadão que a gente pegou ele por último. Cadê? Tulares. Então, Tulares é esse evento aí. Do nada, eu nem sabia que tinha o Tulares no, pra gente jogar com ele. Não que eu conheça o senhor, né? Mas, pô, é um senhor lendário aí, provavelmente tem história dele e tal, se pesquisar. Então é legal você ter essas opções pra você adicionar no seu exército. Do que ter só os senhores básicos pra você jogar, né? E um senhor lendário. Então. É bem legal quando adiciona essa galera nova aí. Tipo dos Homem-Esfera lá que quando eu fiz a campanha que eu tinha o Tauroxx, né? Que não tem no jogo base, foi adicionado pelo Mixus. E o Tauroxx é um general muito legal. A audiência, quase que eu cliquei sem querer no negócio, não sabia que ia aparecer isso. Agref, um dos seus senhores atende a uma convocação anual da corte. Será que é medo que queimando os olhos de súdito leal ou uma ansiedade incontida pela recompensa? Caçador rebelde, a gente ganha ordem pública. Então, vamos pegar caçador rebeldes. O alquimista, cidade congelada. Capturaram o mago azul na última incursão. O seu senhor está ávido para tornar um escravo pessoal. Contudo, esse mago tem o dom da clarividência. Logo, ele pode ser mais útil servindo a você. Ele é meu. Pode ficar com ele. Peço desculpas aí, gente, mas deu nem tempo de pausar o jogo pra evitar esse barulho. Tá mó calmo a região que eu fui passar o Natal, mas aqui aparentemente a galera tá empolgada ainda. Bom, vamos colocar tá corpo a corpo pra ela. Nossa arca negra continua lá se aproximando. Espero que não venha nenhum exército aqui da Costa dos Vampiros pra atrapalhar enquanto a gente avança. Tributo aos deuses dos mares, pega esse aqui mesmo. Aumentou aí a nossa linha de visão de campanha. Coveiro, nada a inflamar a sensação de superioridade e segurança de um elfo negro do que saber não só que seu inimigo está morto, mas onde o corpo está enterrado. Faz sentido. Tá, vamos melhorar esse aqui, vai demorar 20 turnos. Que vai preparar a espada pra gente pegar, né? E põe em guarnição. Aí essa cidade está pronta para defesa. Aqui já estamos com o portão nível 2, a guarnição vai melhorando, tomando forma. Jados, coloca ponto aqui. Talvez eu coloque você no exército do Lares até, já que ele não tem magia, né? Não tem mesmo. Você não tem equipamento nenhum também, então vou colocar aqui. Põe esse aqui. A daga de Rotec forjado, criada por Rotec. Esse aqui é bom, põe esse aqui. Esse aqui. Chifre de bronze também é muito bom. Coloca aí pra você. Põe renda de comércio, renda de espólios. Na verdade você não tem lealdade, né? Então não precisa colocar esse.
Coloca supervisor. Isso aqui. Esse aqui de liderança. E esse aqui que diminui a chance de ações dos heróis inimigos. Provavelmente aqui mais uns 5 turnos pra gente conseguir fazer o ritual, né? Fortaleza da cidade soturna. Finalmente eu consegui pegar você, né? Embora tenha sido por confederação. Então, eu vou desconstruir isso aqui primeiro para construir nossa guarnição. Salão das bruxas, eu vou tirar esse aqui da cavalaria. Ali já tem guarnição, ótimo. Ali também. Cidade antiga. Guarnição já está construindo. Estradas aqui em Caco da Lua, bem importante. Então tira isso aqui também. Na verdade tira o negócio das sombras que eu não vou construir exército aqui embaixo. Põe obsidiana aqui. E esse aqui de ordem pública. Mas agora que a gente pegou a província, a corrupção vai descendo bem rápido. Rexo Atal, vamos botar a guarnição pra você, que eu não consegui colocar da outra vez. Picos Macu não dá pra melhorar ainda, então deixa de boa aí. Espelho d'água, guarnição pra você também. Coloca isso aqui. Decreto aonde? Fortaleza da cidade soturna, põe em renda gerada por escravos. Nosso herói não tem como fazer ação aí no momento, então só passa o turno. Bequish voltou para Nagaronde depois de uma longa viagem com Malekith para lidar com os ataques ao sul. Agora Nagaronde pertencente toda ao nosso império do Rei Feiticeiro. Não há muitas preocupações além de ficar apenas terminando os rituais para que a gente finalmente consiga avançar para cima do Vórtice. Vou acelerar aqui, né, para não demorar muito. Bom, Sartos está invadindo o Vórtice pela direita, enquanto Noctilus está invadindo o Vórtice pela esquerda. Nós estamos invadindo o Vórtice por cima e o Caos está invadindo o Vórtice pelo meio. Então eu diria que os Elfos de Nobres estão com um certo problema. Porque quando a gente chegar aí com todos os exércitos que a gente tem, vai ser um massacre. Vou separar, sei lá, dois para cada lado do Vórtice e vou contornar o anel inteiro para derrotar todo mundo. A estátua Maedhros, um dos senhores Osurgir na capital, esse devido da estátua já apareceu. Perder lealdade não é bom. Derrubar a estátua, louvado seja Hurkon. Não quero ferir o Maedhros. Acho que vou perder a ordem pública aqui, vai. Paciência. Pô, Maedhros. Cadê a opção lá que não, eu não perdi a nada? Vou ver esse Bane, na real, vou deixar ele até aqui em Kaelra. Se a galera vir por aqui, ele já tem um exército absurdo para se defender. Então, já vamos posicionar a galera aí de uma maneira que eles consigam se virar. A Bequish. Acho que por enquanto eu vou deixar você perto de Gronde. Maeda está recrutando ainda. Você pode ficar aqui cidade congelada mesmo, melhor a guarnição de novo. Estradas não temos ainda nas cidades, então vou construir aqui mesmo. Arca Negra, vai se aproximando aí. Ainda não está no alcance, talvez quando a gente chegar ali mais perto a gente esteja. Essas cidades que eu abandonei estão demorando pra caramba pra ter uma rebelião, né? Aqui nunca tá tendo rebelião. Melhor aqui, põe muro. Por favor, que o jogo não me jogue lá embaixo pra fazer o ritual, porque senão ferrou. Acabei de subir com meus exércitos, tem que descer tudo isso de novo. Mas acho que não, porque normalmente a cidade é perto da sua capital e Nagaronde está lá em cima. Tá tendo uma rebelião onde? Geleira Ferro Branco?
Mas já fiz confederação com as facções de elfos negros que eu queria, o resto é meu vassalo, então tá tudo certo. Tinha me perguntado por que que eu não dei minhas cidades lá da província do Alif Anar pra ele, e a resposta é simplesmente porque ele não merece. Almirante, a rebelião deles se atacou. Tá aí um cenário que eu não imaginei, a rebelião tá sofrendo cerco e eles me atacaram. Uma pena, realmente não esperava isso. Significa que eu perdi minha arca negra, né? À toa. Mas enfim, quando que você vai adivinhar que a rebelião vai atacar um exército seu do nada se eles estão sofrendo cerco? Durante o Festival Sangrento, um assassino surge repentinamente de trás da condecoração. Ele salta na sua direção, empunhando uma adaga envenenada. Com um sigilo golpe de espada, um de seus senhores ataca o assassino, decepando o braço esticado do agressor. Os guardas agarram o aspirante ao matador, mas seu senhor exige a honra de matá-lo. Não, a alma dele será minha. Ah, deixa eu matar. A Bane quer matar ele. É, derrocado do assassino. Esse indivíduo ganhou notoriedade após abater um assassino famoso, obtido em um dilema de lealdade. Ataque corpo a corpo mais 4. Tá, então vou ter que recrutar outra arca negra. Seria muito bom vocês para recrutar aqui, né? Mas vamos fazer o rito aqui. Porque eu acho que eu preciso de um porto para recrutar, então aqui não dá mesmo. Aí, ó, o Alifenar tava fazendo cerco aqui neles, mas como é um porto, eles conseguiram descer e me atacar. É, acontece, né, gente? Fazer o quê? Não só tem esses nomes pra recrutar, então vai você mesmo, meu querido. Já vou até montar um exército pra você pequeno aqui, porque o outro eu não montei nada e ele acabou se ferrando, né? E eu tinha dinheiro pra ter montado. Então, para a linha, mais uma vez. Acontece. Só vai ficar um tempo mais sem exército aí, meu querido. Tá, só quero fazer essa parte até ser possível ali fazer o rito, né? Porque a gente já começa a próxima parte fazendo o último ritual. Clã Pestilence começou um ritual, vou enviar um exército de intervenção lá também. Já que agora todos estamos em guerra. Armadura sanguinolenta, o aço negro mesclado com sangue de sacrifícios estampado com runas poderosas forma as melhores armaduras de Nagarondi. Beleza, tudo que melhora a nossa guarda negra aí tá valendo pegar, porque é a nossa principal fonte de defesa. Que é a defesa corpo a corpo para as unidades de guarda negra e força da arma. É isso que eu quero. Murderous Lord. A The garrison Bane. is mine. Coloco aqui pra você uma coisa que melhora a guarda negra. Yes. Então, por enquanto eu vou deixar a Bea com o Sherry mesmo, em Gronde. Maedhros pode vir aqui perto da Grande Arena. Se a gente precisar de você aí em alguma das cidades aqui, a gente já manda você lá. Tá 5 exércitos agora aqui perto para defender a nossa cidade. Se isso não der certo, aí eu não sei. Bom, vou melhorar aqui o portão de novo. O carinha aqui não dá para botar mais exército, dá para recrutar dois no momento. Mas vou mandar o exército de intervenção lá no Clã Pestilence. Que estão aqui na Lustre, então vamos ver onde vai aparecer o nosso exército. Tá aqui. Exército de intervenção nível 3, mais uma vez, para ver se a gente consegue derrubar alguma cidade do ritual deles. O Tyrion acho que não recuperou as deles, né? É, tá devastado aqui, então o ritual dele provavelmente vai falhar. Tem Força do Caos andando aqui ainda. O Noctilus já pegou a capital deles, então a capital deles agora é Torre de Elysian. Estão bem ferrados. Depois a gente vai ter que sair brigando com os vampiros para pegar o nosso Vortex. Bom, agora vamos botar magia, porque a gente não tem mais ponta ali embaixo para colocar. Só passo o turno de novo. Acho que no próximo a gente já consegue aí
nossos pergaminhos de recarte. Acelerar aqui só pra ver onde meus exércitos vão atacar. Tem que atacar o exército deles. Ainda deu muito certo, né, Narin? Ele vai recuar, pô. Entrou em marcha e foi um erro fatal, que agora você tem uma desvantagem absurda se ele te atacar. Mas ok. Vamos ver o que você consegue fazer de estrago aí. Senhores que a gente expulsou aí dos exércitos voltaram, ativa. Maedhros sai do modo de marcha. Kawar que põe guarnição, não tinha ainda. Melhor isso aqui. Aqui guarnição, cidade soturna. Guarnição. Melhor isso aqui. Melhor o ouro. Lá se foi o dinheiro. Se bem que, peraí. Melhor a Picos Macu pra gente botar a guarnição lá primeiro. Rouba a tecnologia de novo aí. E passo o turno mais uma vez. Se vier os pergaminhos ótimos, se não eu vou encerrar da mesma forma, porque o vídeo já tá ficando bem grande. E eu não quero que é só passando o turno, né? Claro que eu já podia estar atacando o Vortex, né? Mas eu não vou atacar o Vortex enquanto eu não fizer todos os rituais e enfrentar todos os exércitos que tem para enfrentar. Porque não é pouca coisa. Vocês já viram como é que foi o quarto ritual e o quinto é pior ainda. Pô, não deu ainda? Os traidores, Maedhros, um senhor tomou conhecimento de um plano que ameaça seu reino e veio até a corte para trazer os conspiradores capturados. Como lidar com essa situação? Torturados até a morte, vai, da ordem pública. A gente tá com bastante evento aqui perto da ordem pública já. Bom, eu vou passar mais um, eu falei que ia acabar, mas agora é certeza que eu vou pegar, né? 80 por turno, precisando de 5 mil. Estão com 4.926. A Maeda subiu de nível aqui, peraí. Coloca caça inimigos. Couran, coloca pra você. Pode ser no treinamento, melhor. Você aqui coloca assassinar. Na verdade, pode aumentar a renda de escravos. Tá, passo o turno mais uma vez e bora ver o que acontece. Ó, o ritual dos adversários aqui de Lothar fracassou, não conseguiram, perderam a cidade deles. Lothar provavelmente vai ser destruído, só vai sobrar a Velorn lá no Vortex. Muita gente atacando eles. DLC da Cova dos Vampiros quebrou feio os elfos nobres do Vortex, que eles são atacados muito rápido. Vibros Azuis quer atacar Skeg, vamos ajudar. Surely a cruel trick by the gods. It's not like mortal creatures could move a comet. Tá aí o plot revelado dos Skaven, eles que fizeram o cometa. Monumento do Sol, a população de suas povoadas está sumindo gradativamente. Esse aqui é o evento lá dos Skaven, né, que fala. E agora temos aqui o último ritual, que ainda permanece sendo Nagarondi, Hagar-F e a cidade congelada. Agora, onde vai nascer esses exércitos? É sempre um mistério. Então, nós vamos descobrir juntos agora antes de encerrar. Só vou botar o ponto aqui em força da arma. Bom, eu diria que estamos preparados aqui, temos cinco exércitos de prontidão. Então, tomara que nenhum dos senhores aqui que temos morra, né? Mas pode acabar acontecendo.
mas tentarei fazer com que não aconteça. Então vamos lá, iniciar o ritual da confiança fraterna. O ritual derradeiro é o mais poderoso. A vitalidade da vítima transbordará no cálice quando o rei feiticeiro bebê-la. Ele entrará no vórtice para conquistar o poder. The ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adept some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary, though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this world. Ready your defenses, for they will doubtless be drawn to the ritual's power. Beleza, então eles estão vindo por cima aqui de novo, ótimo, porque temos a nossa fronteira aqui. Então a Bekush vai ficar em Ashraki para ajudar a defender. Maedhros vai ser responsável por defender Har'Kaldra. E o Malekith vai ficar aqui para defender os exércitos de intervenção. Vocês vão ficar aqui em cima atacando as unidades deles, enquanto eles não atacam a gente. Que é assim que vocês vão atrapalhar o exército deles. Bom, gente, mas eu vou encerrar essa parte por aqui então. Na próxima parte, não estou conseguindo esconder o HUD, não sei bem porquê, deve ter bugado alguma coisa, mas ok. Na próxima parte, continuamos aí fazendo nosso último ritual. Vai demorar 20 turnos para ele ser concluído. É o mais demorado, porque é o último, né? Afinal. Então, se você gostou, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Malekith e tchau!